rapaziada, eu tô aqui no cartódromo de... da aldeia da Serra, mano. Vai dar um rolezão de kart, rapaziada. O cara falou que kart não tem ré aí, ó. A ré é na mão, mano. Ele é mais forte, mano.
Nossa, tem que melhorar muito quando faz essa. Tô ruim pra caralho. Ó, cê é louco. De novo no bagulho. Mano, rodei de novo.
corrida, mano. Só tô rodando no bagulho, mano. Eu sou o último dos últimos, mano. Rapaziada, você é louco, mano. Viu?
chega já, né, mano? Então, rapaziada, pra finalizar o vídeo, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Mano, cheguei, nem eu cheguei acho que 11º, sei lá, nem lembro, mano. Rodei 3 vezes na pista, mano, cê é louco, rapaziada. É da hora o bagulho, mas é que tem que pegar as manhas, mano. Se não pegar as manhas, mano, não vai. Mas é da hora, mano. O bagulho é da hora, rapaziada. Vai ter que pagar pedágio aqui, ó. Pagar pedágio, mano. Mas é da hora o bagulho, hein, rapaziada. É top, mano. É a primeira vez que eu corro aí nesse lugar aí. Aí a outra vez foi no Granja Viana. Foi a primeira da primeira mesmo que eu conheço. Caramba. A primeira da primeira que eu conheci o kart, entendeu? Foi esse kart lá no Granja Viana lá, mano. Essa aí tá sendo a segunda vez que eu andei, mano. Mano, mas é da hora ver os caras andando forte, mano. Os caras depois que aprendem o bagulho é top demais, né, mano? Cê é louco. Só não tem medo de correr, mano. De voa, mano. Ah, o cara tá pagando pedágio lá, hein, mano. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, mano. Gostou do vídeo, rapaziada? Curte aí, hein, mano. Deixar o carreteiro passar. É, o cara tá trabalhando. Já tô voltando embora. Mas o bagulho é da hora, hein, rapaziada. Quem nunca andou, mano, vale a pena conhecer, mano. É adrenalina pura, mano. Adrenalina pura, rapaziada. Pura, pura, pura. É, agora eu vou esperar os caras virem, mano. E vou meter marcha, mano. É isso aí, rapaziada. Fiquem com Deus, mano. Tamo junto, hein, rapaziada. Tamo junto, mano.